Olá, queridos amigos da Novo Tempo, sejam todos bem-vindos ao seu programa semanal de estudo da Bíblia, É o Bíblia é Fácil, na sua última temporada sobre o santuário. Por que a última temporada? Porque vem aí grandes novidades para o ano 2021. Nós estamos aqui nos estúdios cenográficos da Novo Tempo que tentamos reproduzir um santuário com seis amigos que vieram de vários estados do Brasil. Para essa que será a última temporada do Santuário. Agora você vai conhecer daqui a pouquinho um Bíblia Fácil Reality Show. Vai ser algo muito legal que nós vamos trazer para você, mas eu vou trazer depois mais novidades, tá bem? E nós vamos ter uma outra temática e vamos aqui apresentar para você agora uma temática sobre o Espírito Santo. Então esse ano de 2021 reserva grandes surpresas para você que acompanha e gosta do programa. Tá bem? Por isso estamos aqui nesse lindo santuário que a Novo Tempo construiu. E se você quer aprender mais esse assunto, eu tenho um presente para você que é o DVD Santuário O Caminho de Deus. Esse DVD foi gravado lá em Israel, num santuário que está montado no Parque Nacional de Tina, uma região por onde o povo de Israel passou. Esse santuário lá no Parque Nacional de Tina tem as mesmas dimensões do Tabernáculo Mosaico. E nós fomos até lá para gravar essa história Então você pode pedir o seu DVD Porque é um presente da Novo Tempo para você Você pode ligar para nós Em horário um comercial O nosso telefone é 12-21-27-3121 Anotou aí? 12-21-27-3121 Ligue agora Peça, é de graça E você vai se surpreender com as lições do Santuário Para facilitar a sua vida A gente também preparou um WhatsApp se você usa o WhatsApp, você pode pedir por mensagem. Manda uma mensagem para o nosso WhatsApp que vai aparecer na sua tela, dizendo assim: "Quero o DVD Santuário". Só isso. "Quero o DVD Santuário". E a gente manda para a sua casa. Vamos orar então, buscando a bênção do Senhor para mais um estudo. Hoje vamos avançar um pouquinho mais na nossa compreensão do tema do Santuário. Por isso quero convidar você a tomar a sua Bíblia. Vamos estudar hoje sobre o ministério de Cristo no lugar santíssimo. Estamos caminhando junto com Cristo, né? Por esse santuário. Vimos que ele se encarnou, depois ele veio para o pátio, começou o ministério no santo na semana passada e hoje vamos entrar além do segundo véu. Olha que coisa interessante! Então, tire as sandálias dos seus pés, porque hoje nós vamos pisar em terreno sagrado. E ao lermos esse livro, é isso que acontece. Nós temos o auxílio do Deus Espírito para estudar esse livro que nos conduz à vida eterna. Então, é de fato tirar as sandálias dos pés para pisar em terreno sagrado. Vamos orar então pela bênção do Senhor? Pai querido, muito obrigado por estarmos reunidos em tua casa neste momento. Aqui se torna um ambiente onde o Senhor está conosco. Por isso, queremos invocar a tua promessa de que onde estiverem dois ou três reunidos em meu nome, ali estarei. Estamos na tua presença agora. Por isso, Pai, venha com Teu Espírito Santo e abra nossa mente à compreensão das verdades que hoje vamos ler em Tua palavra. Abençoe não só os convidados que estão comigo aqui nos estúdios da Novo Tempo, mas a cada amigo, a cada amiga que de casa também nos assiste. É a nossa oração. Em nome de Jesus. Amém. Pois bem, vamos então começar o nosso estudo de hoje. Então, nós entendemos de que Jesus, ao ser entronizado como nosso sacerdote, Lá no dia de Pentecostes, do ano 31, ele começou o seu trabalho como sacerdote. Nós vimos que esse trabalho como sacerdote estava prefigurado aqui, no pátio né? e no santo. E em algum momento, Jesus passaria a atuar no Santíssimo, como sumo sacerdote. Então, hoje nós vamos tentar entender melhor esse assunto. Quando isso aconteceria? Bom, para entendermos o ministério de Cristo lá no céu. Precisamos voltar para a terra e entender Levítico 16 e o ritual da expiação, porque era nesse dia que o sumo sacerdote entrava em cena. Estão lembrados do ritual da expiação? No décimo dia do sétimo mês, você tinha ali o sumo sacerdote começando a atuar. Olha o que diz Levítico 23, 27 em diante: Mas aos 10 deste mês será o dia da expiação tereis santa convocação e afligireis a vossa alma. Trareis oferta queimada ao Senhor nesse mesmo dia. Nenhuma obra fareis porque é o dia da expiação para fazer expiação por vós perante o Senhor vosso Deus. Porque toda alma que nesse dia, se não afligir, será eliminada do seu povo. Então todo mundo deveria estar em contrição, em devoção, em oração. Porque porque era um dia de juízo, porque a mais alta autoridade religiosa de Israel entraria em cena. Viria aqui para o santuário o sumo sacerdote. Como que acontecia? No décimo dia do sétimo mês, o mês sétimo é Tishri, o mês dos hebreus, acontecia essa festa anual de purificação. O sumo sacerdote entrava em cena. O santuário estava poluído. Pelos pecados que ao longo do ano haviam sido confessados e transferidos via sangue para o santuário, e então nesse momento acontecia a purificação dos registros dos pecados. Então o pecador foi perdoado quando ele veio ao santuário, mas o seu pecado foi registrado, e uma vez por ano esse registro tinha que ser apagado. Então vamos avançar com o nosso estudo. Aqui nós temos a tipologia da festa. Então, o dia da expiação apontava para o sacrifício de Cristo como sendo completo, mas os registros dos pecados permaneceram no santuário. Então, o santuário precisava ser purificado, uma obra de juízo. E quando esta obra terminar, Jesus voltará à terra. Algum, alguém pode perguntar-se, assim, mas, pastor, Jesus vai purificar qual santuário? Terrestre? Não, porque não existe mais. O celestial. Mas purificar de quê? No céu tem pecado? Não, no céu não tem pecado. No céu tem registro de pecado. São coisas diferentes. Satanás foi expulso do céu, com todos os seus anjos. Os pecados que os homens cometem hoje são registrados no céu. Então, o que tem que ser purificado ou apagado são os registros de pecado. É esta obra que Cristo faria, prefigurada pela obra do sumo sacerdote. Então, quando é que isto começaria? Nós precisamos entender isto à luz de uma profecia da Bíblia, que está lá em Daniel, capítulo 8. Eu queria convidar você de casa também a pegar a sua Bíblia e hoje nós vamos estudar essa linda profecia de Daniel, capítulo 8. Ache aí na sua Bíblia, por gentileza, o profeta Daniel, no capítulo 8. Na Bíblia que estamos usando aqui está na página 595. Daniel 8, verso 14 página 595. Não sei qual é a sua paginação aí, mas vamos ler Daniel 8:14 e entendermos esta profecia extraordinária. Daniel 8:14 diz assim: Ele me disse: Até 2300 tardes e manhãs, e o santuário será purificado. O anjo está dizendo para Daniel. Daniel, vão se passar 2300 tardes e manhãs. E o santuário será purificado. A purificação do santuário lá em Israel era o dia do juízo. Então o anjo está dizendo para Daniel, quando se passarem duas mil e trezentas tardes e manhãs, o juízo vai acontecer. O juízo vai começar. Certo? Agora, a Bíblia usa a expressão aqui, tardes e manhãs. O que significa tarde e manhã? Significa dia. Se você for para Gênesis 1, Lá diz assim, houve tarde manhã o primeiro dia, houve tarde de manhã o segundo dia, porque a palavra tarde é uma alusão às 12 horas da noite, e a palavra manhã é uma alusão às 12 horas do dia. Então o dia começa com a parte escura, porque o dia começa ao pôr do sol. Então vem primeiro a parte escura para depois a parte clara. Então tarde e manhã é um dia. Duas mil trezentas tardes e manhãs são dois trezentos dias, mas quando nós estudamos profecia, nós descobrimos de que cada dia em profecia significa um ano literal. Isso está em números, uh, você vai encontrar em dois textos da Bíblia, né? Ezequiel 4, 6 e 7, e números 14, 34. São dois textos da Bíblia que nos ajudam a entender isso, onde diz lá que cada dia te dei por um ano. Então isso quer dizer que quando se passassem 2.300 anos, o santuário seria purificado. Ora, para nós sabermos qual é o final do período, basta saber quando ele começa. Aí eu somo 2.300. Vamos avançar. Em Daniel capítulo 9, verso 24, o mesmo anjo vai dizer para Daniel assim: Daniel, 70 semanas estão determinadas sobre o teu povo e sobre a tua santa cidade. Estudamos isso semana passada, lembra das 70 semanas dadas ao povo judeu? A palavra determinadas aqui que foi traduzida do, do, para o português é a palavra chata. E chata significa cortar, separar. Então o anjo está dizendo, Daniel: 70 semanas foram cortadas para o teu povo. Cortadas da onde? Do período maior de 2.300 anos. Isso quer dizer que a profecia dos 2.300 anos, ela tem uma parte dela cortada para o povo judeu. Então, nós estudamos semana passada a profecia dos 490 anos. Esse período está dentro do período maior dos 2.300 anos. Por isso, o anjo está dizendo para Daniel, Daniel, 70 semanas foram chata cortadas para o teu povo. Então, isso quer dizer... Que tanto a profecia dos 490 anos quanto dos 2300 têm uma data inicial em comum. Elas começam no mesmo momento. E qual é o início? O início está aí no capítulo 9 de Daniel, né? Olha para a sua Bíblia, capítulo 9, verso 25, né? Sabe e entende, desde a saída da ordem para restaurar e para edificar Jerusalém. Até a ungido ao príncipe, sete semanas e sessenta e duas semanas, e as praças e as circunvalações se edificarão, mas em tempos angustiosos. Sabe e entende, desde a saída da ordem para restaurar e edificar Jerusalém. Eu disse para vocês que esta saída, esse decreto, nós temos na Bíblia o registro de três decretos, envolvendo o retorno do povo judeu de Babilônia para Jerusalém e a reconstrução da cidade. Esses decretos aparecem, aparecem no livro de Esdras, capítulo 1, capítulo 6 e capítulo 7. Ali estão os três decretos. O primeiro foi de Ciro, o segundo de Dario e o terceiro de Artaxerxes. E o de Artaxerxes foi, foi, entrou em vigência no ano 457. Então, 457 a.C. é a data que inicia tanto o período de graça para o povo judeu, quanto as duas trezentas tardes e manhãs. Agora você vai entender uma coisa que a gente viu semana passada no capítulo 9 aqui. Olha o que diz o versículo 24. Setenta semanas estão determinadas sobre o teu povo, né? o povo de Daniel, o povo judeu, e sobre a tua santa cidade. Agora, para quê? Seis coisas. Para cessar a transgressão, vocês terão 490 anos para vocês cessarem o pecado, parar de pecar, abandonar a idolatria, para dar fim aos pecados, expiar a iniquidade, trazer a justiça eterna, selar a visão e a profecia e ungir o santo dos santos. Lembrou do santo dos santos? Do segundo compartimento? Quando é que ele seria ungido? Quando Cristo fosse para lá? Então a profecia aponta para esse momento. Mas aqui disse também selar a visão e a profecia. Isso quer dizer que esta profecia de 490 anos ela foi dada como um selo, como uma garantia de que a profecia maior também se cumpriria. Então, se esta profecia se cumpre, é uma segurança, é o selo que Deus coloca como que toda a profecia maior também vai se cumprir. Aí nós vimos semana passada que esta profecia teve o seu cumprimento exato. Por quê? Porque em 457 saiu o decreto de Artaxerxes, 49 anos depois ficou pronta a reconstrução de Jerusalém. 434 anos depois veio Cristo no ano 27 para ser batizado por João Batista três anos e meio depois no ano 31 ele foi crucificado e três anos e meio depois eles apedrejaram Estevão então todos os detalhes da profecia se cumpriram e nós vemos que lá em Atos Capítulo 7 quando Estevão é apedrejado o sermão que estevão fez diante do sinédrio foi o último apelo de Deus à nação judaica. Então a partir dali, do ano 34, quem é povo de Deus? Todo aquele que aceita Cristo como Salvador. Não é mais uma nação exclusiva. Agora vem Paulo, o apóstolo dos gentios. E o evangelho começa a ser disseminado para todos os cantos. Então, esta profecia cumpriu-se exatamente como havia sido marcada. Ela é um selo de que a profecia maior vai se cumprir. Agora, para que eu descubra quando é que começa o juízo lá no céu, a purificação do santuário celestial, o ministério de Cristo no Santíssimo, ou Santo dos Santos, eu preciso apenas fazer uma conta matemática. Que conta matemática é essa? Eu já viajei até o ano 34, 490 anos, certo? Passei por todos esses eventos. Eu vou pegar agora 2.300, que é o período maior, vou subtrair 490 para saber quantos anos faltam para o juízo. Se eu subtraio 490 de 2.300, quanto me dá? 1810. Se eu estou no ano 34 e somo os anos que ainda faltam, 1810, eu vou chegar a que ano? 1844. Lembra que eu disse em semanas anteriores de que a gente havia começado o juízo no dia 22 de outubro de 1844? E eu disse que eu ia explicar em outro momento o porquê dessa data? Então hoje eu estou explicando. Quando você viaja 490 anos de graça dado ao povo judeu, você finda no ano 34. Mas o período para começar a expiação era de 2300 anos. Então nos faltam 1810. Se Estevão foi apedrejado no ano 34, nós temos a confirmação histórica dessas datas aqui, ó. Por exemplo, o batismo de Cristo no ano 27, há comprovações históricas, porque o Evangelho diz que ele foi batizado no 15 ano de Tibério César. E o 15o ano de Tibério César é o ano 27. Então nós temos comprovações históricas para essas datas. Então, se eu viajar agora a 1810, eu vou chegar a 1844. Agora, lá em Israel, o dia da expiação tinha um dia fixo. Essa festa tinha data fixa. Era que dia? Décimo dia do sétimo mês. O que eu preciso fazer agora? É encontrar o décimo dia do sétimo mês do calendário judeu no nosso calendário, no ano 1844. Então, quando eu vou para 1844 e faço uma comparação com o calendário judeu, qual foi o dia da expiação do povo judeu nesse ano? Foi o dia 22 do mês de outubro. Então, no dia 22 de outubro, começou no céu o juízo. E o que, que estava acontecendo? Lá nós temos o apóstolo Paulo ensinando: porque importa que todos nós compareçamos perante o tribunal de Cristo para que cada um receba segundo bem ou mal que tiver feito por meio do corpo. Todos nós vamos comparecer perante o tribunal. E quando começa esse juízo? No dia da expiação, no final dos 2.300 anos. E quando é isso? 22 de outubro de 1844. Entenderam como nós chegamos a essa data, no final desse período profético? A gente avança de acordo com a profecia e agora faz a comparação com o calendário que os judeus usavam é assim que a gente chega na data 22 de outubro de 1844 sim Cláudia professor só uma pergunta é, se Cristo começou no dia 22 de outubro de 1844 o juízo no Santíssimo então ele está fazendo o juízo de todos nós certo okay? e por exemplo, eu peco amanhã, ele já fez o meu juízo, aí eu peço perdão, ele revê o meu caso. É isso que acontece? Boa sua pergunta, né? O que acontece no, ju no juízo? No juízo. O ju que é como ele se processa? Nós temos duas situações: situações de pessoas que estão mortas e situações de pessoas que estão vivas. Então a palavra de Deus ensina que o juízo haveria de começar pelos mortos. Então, se o juízo começa por aqueles que já morreram, então isso quer dizer que começou lá por, pelo primeiro homem, quem sabe por Abel, né? o primeiro homem que experimentou a morte nesse planeta, e de Abel em diante. Né? A pessoa que está morta, o caso dela está decidido, ou para salvação ou perdição. Os atos da vida dela se concretizaram, terminou. Né? A Bíblia ensina que após a morte não há consciência. A morte é um estado de inconsciência, é um sono, né? E todas as pessoas que morreram estão dormindo até a ressurreição. Cristo falou em João 5, 28 e 29 que todos um dia irão ressuscitar, salvos e perdidos. Então, a pessoa que está morta, quando o caso dela vai ser julgado, analisa-se toda a vida, analisa-se a relação que essa pessoa teve com Deus, se ela se arrependeu dos pecados que cometeu, se houve perdão para esses pecados. E é dado o veredicto. Então, o caso dela está decidido. O juízo é terminal. Essa pessoa foi julgada, ela já está morta, e ela está salva ou está perdida? Então, já está decidido. Ela vai, então, a lista, o nome dela vai para a lista da primeira ressurreição ou vai para a lista da segunda ressurreição? A primeira é a dos salvos, a segunda é dos perdidos. E o caso de quem está vivo? O caso de quem está vivo, o juízo fica em aberto, ele não se fecha. Por quê? Porque a cada dia as misericórdias do Senhor se renovam. Então, pode ser que uma pessoa que foi dormir ontem, completamente longe de Deus, completamente entregue ao pecado, ela acorde hoje e ela ceda à impressão do Espírito Santo. E ela sinta o toque do Espírito e mude de vida. E ela peça perdão, se arrependa. Então, ontem ela foi dormir perdida, mas como a misericórdia do Senhor se renova a cada manhã... Porque a gente acorda e agora com vida podemos de novo buscar perdão, reconciliação. A pessoa então agora passa por um estágio de salvo. Então, enquanto a pessoa está viva, o caso não é definido completamente. Fique em, em aberto. E esse caso fica em aberto até quando? Até que algumas coisas aconteçam. Uma delas é a morte. Quando a pessoa morre, aí o caso se define para salvação ou perdição. Mas com exceção da morte, tem outra coisa. Tem o pecado contra o Espírito Santo. A pessoa que peca contra o Espírito Santo, ela não tem mais direito ao perdão. Ela já está condenada. Ela pode viver mais 30 anos aqui na terra, mas o caso dela foi decidido. Porque ela cometeu um pecado que não tem perdão. Certo? Então assim vai ficar. Os casos em abertos até que a pessoa peque contra o Espírito Santo. Ou então a pessoa morra, ou então chegue o momento em que Jesus deixará o santuário e o juízo vai terminar. Então, quando esse juízo terminar, um ponto final é colocado em cada processo do ser humano. Então, quem está vivo, o caso está em aberto. Ok? Sineila. Pastor, eu tenho duas dúvidas, na verdade. Uhum. É que me chama a atenção toda vez que eu vejo aquela foto que a pessoa. Está em frente ao anjo e ele com um livro o aberto. O anjo relator, né? Sim. Deixa eu botar ela aqui. Essa aqui. Isso. E, e, essa foto, ela me remete como se todos nós vamos passar por aquela é, aquela imagem. Uh -huh. tô errada? É, na realidade ela é uma foto mais ilustrativa. Sim. Você não vai fisicamente diante do tribunal divino. A ideia é o seu nome vai ser julgado no tribunal divino. Mas não vai, haver, não vai haver um momento em que você vai diante de um tribunal onde estarão ali a acusação, a promotoria, o, o advogado, o juiz. Não tem essa cena física. Entendi. A ideia é, todo mundo vai ser julgado. Então, meu nome vai passar por um tribunal. E nesse tribunal, a Bíblia me informa que tem um juiz que é Deus, tem um advogado que é Cristo, tem um acusador que é o diabo, tem as testemunhas que são os anjos, tem o código penal ou moral que é a lei de Deus, e o réu somos nós. OK. A outra... Ah, tem ainda os livros de registro que são os autos do processo. Então, todos os elementos estão presentes. Só que você não vai fisicamente lá. É o teu nome é a tua história, a tu, o teu, os teus registros que serão abertos e serão analisados. A outra questão, é, o senhor pode dar um exemplo de pecado contra o Espírito Santo? Porque eu acredito que muitos não entendem o que, que, que é isso. Uhum. Você também, Ednilson, assim, a mesma pergunta, né? Você lembra do rei Saul? O rei Saul é um claro exemplo de pecado contra o Espírito Santo. Deus foi atuando com o rei várias vezes, várias vezes, ele resistindo aos apelos, né? dando sempre lugar para o diabo. Ah, o Espírito o atormentava, né? porque ele dava lugar para isso. Chegou ao ponto de ir lá buscar uma feiticeira para consultar os mortos. Né? Praticou aquilo que Deus havia dito ser uma abominação, um vivo tentar consultar quem já morreu. Então Saul foi tão longe do Senhor que chegou um momento. Que o Espírito se separou dele. Então, Saul é um exemplo da Bíblia de alguém cometeu o pecado contra o Espírito Santo. Então, quando a Bíblia diz que o Espírito o deixou, é porque ele foi abandonado. Não é que ele foi abandonado. Ele resistiu e resistiu ao ponto de Deus não ter mais solução para o caso dele. Então, na prática, o que é o pecado contra o Espírito Santo? Não é que Deus te abandona, não ama você, nada disso. É que ele vai falando com você, vai falando e você vai resistindo, resistindo. Chega um ponto que você resistiu tanto à voz do Espírito de que ele não é mais ouvido. Não que ele não fale, é que você não consegue mais ouvir. Por insistência sua no pecado. Então, quem vai nesse nível de afastamento é o que a gente diz que cometeu o pecado contra o Espírito Santo. Como é o Espírito Santo quem leva a pessoa ao arrependimento, ele não mais se arrepende. Se ele não ouve o Espírito, quem vai levá-lo ao arrependimento? E se não há arrependimento, não há perdão. Então o pecado vai condená-lo no dia do juízo. tá? Então esse é o pecado contra o Espírito Santo. Pois bem, nós vamos para um rápido intervalo e já já voltamos para dar sequência a esse estudo. Daqui a pouquinho a gente volta. Estamos de volta com Bíblia Fácil, hoje estudando sobre o ministério de Cristo no Santíssimo. Em nosso primeiro bloco, nós vimos que a profecia de Daniel 8,14 apontava para a purificação do santuário celestial no final de um período profético de 2.300 anos. Esse período iniciou com o decreto de Artaxerxes em 457 a.C. e nos levou até o ano 1844. E nós dissemos aqui. Que o ano 1844, fazendo uma transposição no calendário judeu para o nosso gregoriano, você tem o dia da expiação, que era o décimo dia do sétimo mês, ocorrendo em 22 de outubro do ano 1844. Então foi nesse dia que Jesus começaria o seu ministério no Santuário Celestial. Então, do ano 31 até 22 de outubro de 1844, Jesus atuou como sacerdote. Agora, a partir do dia 22 de outubro de 1844, até a volta dele, ele vai atuar ou está atuando como sumo sacerdote. Isso quer dizer que há mais de 170 anos, Jesus está no Santíssimo do Santuário realizando juízo a favor do seu povo. Quer saber mais sobre isso? Então, pede o DVD que nós preparamos com muito carinho para você. Esse aqui é o DVD Santuário O Caminho de Deus. Você pode solicitá-lo mandando uma mensagem para o nosso WhatsApp que vai aparecer aí na sua tela. Diga assim: quero o DVD Santuário e nós mandamos para você. Se você quiser, pode acessar a nossa página na internet e fazer um alto cadastro lá. Nosso site é novotempo.com/bibliafácil ou, se você preferir, liga para nós em horário comercial. Nosso telefone 12 2127-3121. Tá bem? Fale aqui com a escola bíblica, com os nossos atendentes, e você vai então receber esse material pelo correio. Pastor, eu vou pagar quanto para ter esse material? Você não vai pagar nada, porque graças aos Anjos da Esperança, nós podemos oferecer esse material de forma gratuita. Tá bem? A você que nos assiste aí agora, que é Anjo da Esperança, muito obrigado pelo seu apoio, viu? Graças à sua parceria, a Novo Tempo avança na distribuição de estudos da palavra de Deus. Quando terminamos o primeiro bloco, falávamos um pouquinho a respeito do pecado contra o Espírito Santo, do juízo. Nós entendemos de que todos nós vamos comparecer um dia perante o juiz. Né? Não fisicamente, como eu estava explicando para Neila, né? mas o nosso caso será analisado. É por isso que o apóstolo Paulo né, vai ensinar aqui. Paulo é quem diz, né, porque importa que todos nós compareçamos perante o tribunal de Cristo. Olha aqui, para que cada um receba segundo o bem ou mal que tiver feito por meio do corpo. Lembra que eu já disse para vocês aqui que nós somos salvos é pela graça, mas o juízo é pelas obras. Olha o que Paulo está dizendo, para que cada um receba pelo bem ou pelo mal que fez por meio do corpo. Nossas ações, nossas obras, ok? Aqui em Apocalipse 14, 6 e 7, nós temos o que chamamos das três mensagens angélicas. E a primeira mensagem aparece nesses versos. Dá uma olhadinha comigo qual é a mensagem que Deus tem urgente para ser anunciado em nossos dias. Apocalipse, capítulo 14, lá no finalzinho da Bíblia. Olha para os versículos 6 e 7. Aqui nós temos as três mensagens angélicas. Essas são as últimas mensagens de Deus para a humanidade. E a primeira delas, a primeira voz, Apocalipse 14, versos 6 e 7. Na página 8.3.6. Assim diz o texto: vi outro anjo voando pelo meio do céu, tendo o que? O que ele tem? Um evangelho eterno para pregar aos que se assentam sobre a terra e a cada nação. E tribo, e língua, e povo, dizendo em grande voz o que? Temei a Deus e dá-lhe glória. Porque é chegada a hora do seu juízo e adorai aquele que fez o céu, a terra, o mar e as fontes das águas. A mensagem é clara. Qual é a mensagem de Deus para esse tempo? Temei a Deus e dá-lhe glória, pois é chegada a hora do seu juízo. O juízo de Deus chegou. Chegou quando? 22 de outubro de 1844. De lá para cá, Cristo está julgando todos os habitantes da terra. Esse juízo acontece para determinar quem vai ser salvo e quem vai se perder. Um outro texto que nos ajuda a entender mais do assunto: Eclesiastes, capítulo 12, versos 13 e 14. Vai lá para depois de Salmos, né? Se tem Salmos, Provérbios, depois vem Eclesiastes. O sábio Salomão é quem escreveu esse livro, né? Eclesiastes, capítulo 12, versículos 13 e 14. Assim escreveu Salomão: de tudo o que se tem ouvido, a suma é. Ou seja, ele falou por 12 capítulos aqui, falou sobre todos os assuntos, e ele diz, diz o seguinte: olha, resumo de tudo o que eu falei aqui, a suma de tudo é. De tudo é, teme a Deus e guarde os seus mandamentos, porque esse é o dever de todo homem. O que, que disse o anjo lá em Apocalipse 14, 7? Temei a Deus e dai-lhe glória. Salomão, temam a Deus e guarde os seus mandamentos, porque isto é o dever de todo homem. Verso 3, 14: Porque Deus há de trazer a juízo todas as obras, até as que estão escondidas. Quer sejam boas, quer sejam mas O que, que Deus vai trazer a juízo? Todas as obras. Então, é por isso que, quando a gente estuda a Bíblia, a gente entende que a norma de Deus no juízo será a lei de Deus. Salomão está dizendo: teme a Deus, guarda os seus mandamentos, porque isso é o dever de todo homem. Por quê? Porque quando Deus trouxerá a juízo todas as obras, ele vai usar a lei de Deus como norma de juízo. Então, no tribunal terrestre, quando alguém vai a júri, você tem ali o código penal. Não é isso? Que serve de parâmetro para saber o que fazer com aquele réu? No tribunal celeste, é a lei de Deus. É esta lei que vai determinar se ele foi bom, se ele fez a coisa certa ou não fez. É a lei de Deus. Então, por que, que hoje você percebe que muitos estão atacando a lei de Deus? Porque se você tira a lei de Deus, o que é que sobra para o juízo? As pessoas estarão despreparadas para o juízo. Então você entende que o que está havendo hoje é um ataque à lei de Deus como uma estratégia de Satanás para que as pessoas não estejam prontas no juízo? É isso que está acontecendo. Então, quando alguém hoje fala contra a lei de Deus, está falando contra aquilo que Deus estabeleceu e que Deus colocou como sendo a norma, o padrão do juízo. Agora, se você cancela essa lei, se você tira, se você diz que ela não tem mais validade, a pessoa vai viver a vida ao bel prazer, e na hora do juízo ela será condenada. Neila? É, a gente vê que em vários lugares da Bíblia, né, pastor? Ele fala da, dos seus mandamentos que uhum. Como o senhor citou na semana passada, que se nós não guardarmos um, um deles, seremos, seremos condenados por todos. Por todos. Exato. E aí o senhor diz que é, muitos estão é, julgando, dizendo que essa lei ficou, foi lá para o tempo... Do Antigo Testamento. Do, do Antigo né? Testamento pro ou para alguns povos, é exato. Uhum. Né? Não para todos. Exato. Por isso muitos não guardam o sábado, é isso? É isso. Hoje, uma das desculpas, né? um dos argumentos que se apresenta para não se santificar o quarto mandamento, o sábado, é porque, ah, ele foi dado para os judeus. Isso, dado para os judeus. Se você for para Gênesis 2, 1 a 3, lá diz, né? Havendo Deus terminado sua obra no dia sétimo, descansou nesse dia e abençoou o dia sétimo. Nós estamos em Gênesis 2, que judeu havia no Éden? Havia um casal, havia Adão e Eva. Os judeus viram séculos depois. Então, quando alguém diz assim, ah, a lei de Deus é para o judeu, é porque não, não lê Bíblia. Ah não, a lei de Deus é coisa do Antigo Testamento. Ué, Antigo Testamento, mas o que, que tem? Não pode ser do Antigo Testamento? Também está no Novo. Os dez aparecem no Novo Testamento também. Só que não juntos, separados. Mas também aparecem. Mas engraçado, muita gente quer combater o sábado, dizendo que é coisa do Antigo Testamento e que não tem mais validade. Mas quando vai ensinar o dízimo na igreja, aí tem que ir lá para o livro de Malaquias. Aí usa Malaquias 3, 8 a 10. Irmão, você tem que devolver o dízimo. Porque quem não dá dízimo é ladrão, quem não dá oferta é ladrão. A Bíblia está dizendo. Mas espera aí. Então você, para ensinar o dízimo para a tua igreja, você pode usar o Antigo Testamento. Mas quando o assunto é sábado, aí não vale? Ah, no mínimo seja coerente. Então para de ensinar o dízimo na sua igreja. Se não pode ensinar o sábado, não ensina também o dízimo, não. Diga para a igreja que isso é coisa do Antigo Testamento. Tem que ser coerente. Jorge. Não, só pegando esse seja aí. E também fala, quando às vezes fala que é do Antigo Testamento, às vezes fala que é só para o povo judeu. Aham. Mas João avistou a Arca da Aliança lá, né? Com os dez mandamentos para todo mundo, para sempre. Depois, e viu isso Depois. no final do primeiro século, quando a nação judaica não era mais a nação escolhida. Quando a igreja cristã já havia sido estabelecida. Né? Então isso está claro para a gente. Então você percebe que a norma de Deus no juízo será a lei, e é por isso que a lei de Deus hoje está debaixo de um forte ataque. Mas então Cristo começou o juízo lá no céu. E esse juízo lá no céu, ele se processa com base na lei de Deus. É essa a norma. É por isso que a gente afirma que nós somos salvos é pela graça, mas somos julgados pelas obras. Somos salvos por Cristo, mas quando alguém é salvo por Cristo, a consequência natural disso é a obediência. Então nós produzimos frutos de acordo com aquilo que estamos conectados. Jesus falou, eu sou a videira, vós sois os ramos, João 15, né? Todo aquele que estiver a mim ligado, esse dá muito fruto. Que fruto ele dá? As obras do Espírito, as boas obras. E quem não está ligado a Cristo, produz as obras da carne. Então você tem na Bíblia os frutos do Espírito e as obras da carne. Isso é o resultado da habitação de Cristo no coração... Ou de uma vida controlada pelo inimigo, entendeu? Você é, no, você é chocado, eu também sou, né? Com manchetes todos os dias que falam de atrocidades. E você já percebeu como o mundo hoje está? um mundo cruel? Há poucos dias agora, uma criança encontrada em cativeiro, desidratada, porque os cuidadores não davam comida para a criança. Você vai ouvir aí de esposos que mataram esposas na frente dos filhos. Você vai ouvir de filhos que combinaram para matar os pais para ficar com herança. Você está ouvindo de todo tipo de atrocidade, sabe por quê? Porque o Espírito de Deus está lentamente se retirando da terra. O Espírito de Deus está lentamente se retirando da terra. Ele só não abandona aqueles que têm a Cristo no coração, que aceitam a sua influência. Então, hoje, o mundo está sendo dividido em dois grupos de seres humanos: os seres humanos que são susceptíveis à influência divina, do Espírito, e que estão buscando sua salvação, estão trabalhando sua salvação, e os outros seres humanos que não interessam-se por Deus, por Cristo. Por Bíblia e estão se colocando à mercê dos demônios. Mais um adendo: você já viu alguma reportagem de televisão onde os assassinos aparecem lhe dando entrevistas e dizem assim: 'Uma voz disse para mim para fazer isso'? Não foi um caso que eu já vi, foram vários. Onde a pessoa que cometeu a atrocidade diz claramente na entrevista, uma voz disse para mim ir fazer. Sabe que voz é essa? É a voz dos demônios. Porque uma pessoa em sã consciência não faria atrocidade tal. Mas são os demônios impulsionando a pessoa. Então, amigo, eu e você, ou nós estamos sob, debaixo da influência do Espírito Santo, ou ficaremos debaixo da influência de Satanás. Quem ensinou isso foi o próprio Cristo. Ele disse assim: ninguém pode servir a dois senhores. Não é isso? Você vai ter que amar um e odiar o outro. Edineus, é? O oh, pastor, e por isso também que a Bíblia fala que a gente não tem que lutar contra a carne e o sangue, mas contra as hostes da maldade nos lugares celestiais, porque essas vozes estão nesses lugares, né? Sim. E se a pessoa não tiver o Espírito Santo de Deus não tiver dentro da, da vontade de Deus, ele vai acabar dando ouvido a essas vozes negativas. Essa é a nossa batalha espiritual, entendeu? Constantemente o diabo tenta todas as pessoas. Então, ele, Pedro diz, né? Ele é como um leão ao redor buscando alguém para devorar. Assim é Satanás, querendo destruir as pessoas o tempo todo. A nossa luta é uma luta espiritual, são contra essas potestades do mal. Então nós temos que ter Cristo no coração, é a única coisa que vai nos dar a vitória. Esta é a mensagem que nós temos que apresentar para as pessoas. Esta é a mensagem urgente tem que ser pregada. Por isso, o livro de Hebreus faz um lindo convite para mim e para você. Hebreus 4,16 diz assim: Acheguemo-nos, portanto, confiadamente junto ao trono da graça, a fim de recebermos misericórdia, misericórdia e acharmos graça para socorro em ocasião oportuna. Ao conselho que a Bíblia nos dá, acheguemos nos com confiança junto ao trono da graça. Que trono da graça é esse? É aonde está Cristo no santuário celestial. Porque ali estava a arca da aliança. Em cima da Arca da Aliança estava o propiciatório. Em inglês, propiciatório? Mercy Sit, o assento da misericórdia. Isso é propiciatório. Mercy sit, o assento da misericórdia. Então, Deus está dizendo assim: venha com confiança até a Arca, até o trono da graça, porque você vai achar misericórdia. Porque aqui está o assento da misericórdia. Então o convite que Deus faz para mim para você hoje é pela fé nós irmos ao santo dos santos, além do segundo véu, na presença do próprio Cristo. Esse é o convite para nós hoje. Agora, se você não crê em santuário celestial, se você não acredita de que Jesus tem um ministério nesse santuário no céu, se você não acredita no juízo se você não acredita na lei de Deus, se você não acredita que todo ser humano vai passar um dia pelo juízo, se você não acredita que o diabo é o acusador, como diz Apocalipse 12, 10, se você não acredita nisso, vai sobrar o que para você? O que, que vai sobrar? E sabe o que, que eu lamento muito, com tristeza no coração? É encontrar por aí, por esse país afora, tanta gente sincera, que está buscando com todas as forças o céu, mas passam anos e anos dentro de uma igreja e nunca ouvem falar sobre essas coisas. Nunca. Coisas que são fundamentais na experiência de qualquer cristão. Pois se você não compreende que há um santuário no céu, se você não acredita nisso, também não há um advogado que está junto ao Pai. E se não há Cristo um advogado, não precisamos então de nada mais, nada mais faz sentido. A nossa religião fica vazia, ela fica sem sabor. É isso. Essas verdades que a gente está estudando aqui são verdades fundamentais do cristianismo, porque isso envolve a questão de salvação. Eu e você seremos salvos com base nestas coisas. É por isso que eu e você precisamos hoje nos colocar nas mãos de Cristo. E cada vez mais, nos colocarmos nas mãos dele para que ele faça a obra em nosso coração que ele deseja. Mas eu tenho que buscar na palavra para compreender melhor esta obra. Não espere por ninguém. Não espere por ninguém ir atrás de você para ensinar. Vá você em busca da palavra. Reserve tempo todos os dias para o estudo, para a oração, para a meditação. Peça para Deus falar com você, para abrir seus olhos. Talvez essas verdades você nunca teve contato com elas, mas louvado seja Deus porque está tendo agora. É a chance que o Espírito de Deus está dando para você, para você fazer uma mudança na sua vida. Eu queria que você pensasse nisso, enquanto a gente vai ouvir agora uma música. O Wesley vai cantar para nós. Enquanto ele cantar. Eu queria que você pensasse: como é que está a minha vida hoje? Se o meu caso está sendo passado no tribunal celeste, como está a minha situação? É Cristo meu advogado? Pensa nisso enquanto a gente ouve essa música. Sempre atentos permanecem em mim, e os teus ouvidos estão sensíveis para o. Tudo pode passar, tudo pode mudar, mas tua palavra ouvidos estão sensíveis para ouvir meu clamor. Posso até chorar, mas a. A palavra vai se cumprir. Posso enfrentar o que for. Eu sei quem luta por mim. Teus planos não podem ser frustrados. Não, minha esperança está. Nas mãos do grande eu sou, meus olhos vão ver o impossível acontecer. Deus de aliança, Deus de promessas, Deus que não é homem para mentir. tudo pode mudar mas tua palavra vai se cumprir Deus já de aliança Deus te de promessas Deus que de A palavra vai se cumprir, Amém. Obrigado, Wesley, por esse Deus de promessa que você cantou. Deus é o Deus que cumpre suas promessas. Eu queria, ao encerrar o programa de hoje, ler uma última promessa, uma realidade que a Bíblia nos apresenta aqui no Salmo 102, versos 19 e 20, Salmo 102, verso 19 diz assim: que o Senhor, do alto do seu santuário, desde os céus, baixou vistas à terra para ouvir o gemido dos cativos. E libertar os condenados à morte. É do alto do santuário, lá no céu, que Deus olha para a terra. E Ele olha com que propósito? O verso 20 diz: para ouvir os gemidos dos cativos e libertar os condenados à morte. Se você se sente hoje oprimido, se você se sente cativo do pecado, se você sente que a morte está iminente, você tem um Deus lá no santuário que olha por você. E desde esse santuário no céu, ele olha para a terra. Porque o Deus que nós servimos é um Deus que se importa. Se importa com todas as suas criaturas. Nenhuma lágrima rola numa face que não seja percebida por Deus. Nenhuma situação acontece com a sua vida que Deus não saiba. E esse Deus. Que hoje está lá no Santíssimo do Santuário, julgando, ele tem um desejo enorme de salvar a todos nós. Mas ele não vai fazer isso contra a nossa vontade. É por isso que o nosso coração tem que se abrir. Porque se você não deixar, ele não vai arrombar a porta. Porque quem arromba é o ladrão, é o inimigo. Deus não. Deus diz assim: eis que eu estou à porta. E bato, se alguém ouvir, se abrir, eu entro. A decisão de deixar Cristo entrando na sua vida é sua. Mas eu queria orar para que nós fizéssemos isso agora. Pai Santo, nos permita, Senhor Deus, abrir a porta do nosso coração para que o Senhor entre e faça morada. Nós aprendemos hoje que o Teu Espírito deseja atuar em nossa vida de forma poderosa. E nós precisamos, bom Pai, permitir. Por isso, aceita nossa entrega e nos prepare a todos para a tua breve volta. É a nossa oração, em nome de Jesus. Amém. Muito obrigado por ter estado conosco nesta hora de estudo. Na semana que vem, nesse mesmo dia, nesse mesmo horário, o Bíblia Fácil volta com um outro tema, que vai ser o fim do ministério de Cristo no santuário. Quando é que Jesus deixará o santuário? Quando é que vai terminar o juízo? Veremos isso na semana que vem. E eu espero você aqui no programa.